Você lançou o curso Torne-se um Detector de Mentiras Humano. Me conte mais como é esse curso, o que você ensina nele? Olha, o curso Torna-se Detector de Mentiras Humano é o resultado de uma colaboração de pessoas super gabaritadas. E no curso eu coloquei ali minha experiência, a experiência de muitas outras pessoas especializadas neste ramo, na área de PNL, na área de programação neurolinguística. O que nós fazemos no curso? Nós te ensinamos como você identificar microtremores do rosto, como identificamos a linguagem corporal, timbre da voz, o jeito de falar, o jeito de responder, técnicas de interrogação suaves, técnicas de interrogação bem agressivas, técnicas para induzir a confissão, até técnicas para análise das declarações, e também as últimas tecnologias de como detectar mentiras. A equipe que colaborou comigo na criação deste curso já passou milhares de horas em investigações de interrogação de pessoas e tem um corpo científico de pesquisa muito grande. É essa praticidade eu simplifiquei e coloquei no curso. O que vai acontecer muitas vezes que as pessoas vão ficar indignadas. Às vezes você vai dizer: caramba, De eu saber a real. agora eu sei que ela mentiu para mim. Agora eu sei porque não recebi aquele aumento salarial. Mas não fica indignada. É a vida, é assim, uma escola. Agora pelo menos você tem as ferramentas de como detectar as mentiras, como enxergar a verdade em olhos mais abertos, com pés no chão. É, eu devo admitir que já fui enganada algumas vezes. Como esse curso pode me ajudar? Olha, Roberta, você não é a única, todo mundo já foi enganado, todo mundo já passou por isso. Você não é a única, a vida é uma escola, mas pelo menos agora, com essas técnicas, você vai saber como lidar com a verdade e como chegar até ela em 30 segundos ou menos. Isso significa que ninguém vai enganar você, ninguém vai trair você, ninguém vai colocar armadilhas para você. Nunca. Mas eu garanto para você uma coisa: pessoas sempre vão tentar mentir para você. É. E as chamadas mentiras brancas? Aquelas mentirinhas brancas, É. uma mulher que chega para seu marido e fala: querido, o que você acha sobre este vestido? O marido não quer machucar os sentimentos, Desagradar, né? desagradar. A mulher fala: oh, você é linda. Uma mentira branca, mas olha, você vai saber, usando as técnicas de torna-se detector de mentiras humanas, você vai saber também detectar essas mentirinhas brancas, mas não apenas as mentiras brancas, você vai conseguir saber muitas coisas. Você vai saber se seu namorado saiu ontem com outra. Ai, Você. eu não sei se eu quero saber essa. Olha, por isso tem pessoas que não sabem como lidar com a verdade. A verdade às vezes machuca, Dói. dói, mas. Eu acredito que é sempre bom saber a verdade. Você vai saber se seu sócio estava naquela reunião como ele disse que ele Disse. estava. Você vai saber se seu amigo está tentando manipular você. Você vai saber a verdade em qualquer situação. Esse vai dar para você um poder pessoal. Pessoas vão saber que elas estão lidando com uma pessoa astuta, pessoa externa, pessoa esperta, não é pessoa ingênua. Eu sempre me achei boa em detectar mentiras. Por exemplo, eu sei que um mentiroso não olha diretamente nos olhos. Isso é uma regra? Uma regra péssima. Sabe por que é uma regra péssima? Porque todo mundo já assistiu nos filmes que os mentirosos sempre desviam seus olhares quando eles mentem. Então, na cabeça coletiva da população, todo mundo sabe que é mentiroso, usualmente desvia de olhar. Mas os mentirosos sabem disso também. Então, você pode encontrar uma situação assim: um mentiroso pode olhar diretamente do seu olho, encarar você, inclinar a cabeça, contar para você uma mentira, você nunca E vai ele tá saber. mentindo. Então, nós precisamos ter um conjunto de técnicas muito mais poderosas que não se baseiam apenas num indicador Sim. só. E você pode me dar um exemplo de como eu detecto um mentiroso? Olha, tem muitas formas, como falei antes no curso, ensinamos muitas técnicas de como detectar mentiras. Mas começamos com uma coisa simples: a linguagem corporal. A linguagem corporal, se nós sabemos analisar a linguagem corporal quando a pessoa está tentando mentir, Mentir. ou quando a pessoa, justamente na hora que ele está mentindo, ele está mudando de algum jeito dele, você vai saber que a pessoa está lidando com mentira.
Pode me dar um exemplo de um sinal, um gesto? Por exemplo, qualquer movimento para o rosto, da mão ao rosto, um sinal de mentira. Isso não significa, por exemplo, a pessoa pode fazer isso, pode coçar o nariz, o queixo, cobrir a boca. Esses usualmente são sinais de mentira. Mas isso não significa que qualquer pessoa que coça o nariz e toca a sua boca está mentindo. Isso significa que a fala da pessoa, a pergunta que você fez, gerou um estresse que causou este movimento Esse da mão gesto. para o rosto. E existem muitos outros sinais que nós ensinamos no curso. É, então você está dizendo que não basta só um gesto, um indicador, precisam mais. Não, você precisa ter um conjunto de indicadores. Você nunca pode pegar só um indicador. Ah, ele tocou a mão no nariz e ele está mentindo. Não. Você tem que pegar um conjunto de indicadores baseado nisso, analisar isso e saber se você está lidando com verdade ou mentira.